No sabing ta hibong mensahe di hopi tempo kaba ku prensa su rol principal ta pa eduka pueblo, informa pueblo, pero tambe percura pa pueblo keda uni. I dengue notisia ku nos mes tambe recibi for di chapiar na kaba pa sobra nosa riba kaya continuamente. Kolega Elkar Frohlik e mi mes hopi na pecho nos ting. Enseñanza, escuela y nos mucha nan y no sabin comprender el bureau leerplicht que tiene situación andando y no se haya lamentable que de prensa escoge para crear una sensación de problema que el problema está real no surta de acuerdo que me sirve una solución no surta de acuerdo pero para bien crear una sensación ronde un punto donde que tiene mucha nan envolví onde que tem escola envolvida, me requer nota na seu lugar. Pensei, nós pedimos trobe, carecidamente, na prensa, em geral, para, please, vamos percurar para nós educar um povo, informar um povo e unir um povo. Mas, sobre a verdade, qualquer meio de prensa haja suficiente view, atenção, etc., pero não por bem na costa de um jovem que, quizás, está de uma situação mala em sua vida, que por perjudicar para o futuro. E não por bem na costa de um escolho que está percurando por fazer seu trabalho de todo dia, mas melhor que por, e haja de uma situação de imprensa negativa. Que me avisa isso aqui, a trobe com o Clampton, na riba com nós, tem coisa para melhorar, tem problema para solucionar, mas vamos fazer de uma melhor forma, vamos fazer de uma linha que tem de cana, de uma melhor forma possível. Nós e nos bandos de parlamento, a percurar para ministrar na altura de saque, o colega Frohlik explica disso aí, mas nós queremos fazer tipo de visita na cena aqui para nós por atender que problema social é algo real de nossa comunidade. Aqui não pode mirar hobby não, de idade não hobby young, de uma situação em que onde que não busca uma saída de um problema não. Maneira que acabo o ordem de marcar, tá verdade que hobby tem com seus 25 anos está em desenvolvimento, sua mente está desenvolvendo. E de uma idade aqui não, onde que sua mente está desenvolvendo, quer estar livre, mas tanto possível de substância não, pero também de trauma não, de problema não social, etc. Pensei, nossa de opinião. Que de maneira que o governo está riba, onde a gente está central, a escola tem que ter apoio. Departamento de ensinança tem que trabalhar junto com o departamento social. Departamento social tem que trabalhar junto com o departamento judicial. De maneira que a gente prescreve acaba de crise plan, para nós que mirar isso aqui mais tangível e nós que mirar isso aqui mais ativo na escola. Para sobre underwisers, não tem para dar underwise, maestro não tem para dar less. Pero o problema social é que está vira algo mais grande que não por acaparar, mais grande que não por atender de uma hora que não tem e muito na escola. Pensei nós atender e visitar a escola para nós saber o que precisa estar passando riba felt, para assim nós por 13 e ajuda para ver um cambio de essa aqui.